Perfect. Mano, agora né, chegou na cidade zona de pedra, o negócio tá doido. Vamos enfrentar esse centro agora. Vamos pra beira do rio. Mais um pub. Mais cervejinha. Já te dije que não me olvidara. Ai, mami, eu por ti sofro toda vida. Mano, esse dali é Bruce Wayne, hein? Esse dali tem cara do Batman. Prédio preto, ó. Se liga, isso não é Bruce Wayne. Total, né, mano? Total Batman. Hã? Aqui onde você tá? Ó. You are here. You are here. Nós estamos perto do rio. Tá perto de algum da lugar. Torre. Ó, o castelinho aqui, ó. Cê tá doido, que negócio antigo, grande, hein? Mano. Na beira do rio. Do lugarzinho, era só o lugar de execução aqui, ó. Isso não dá pra ver nada. Esse solo. Na beira do rio tem o castelo. E tá um sol, meu irmão, um sol de rachar. 30 pounds, 30 pila pra você entrar no castelinho. Nós vamos deixar isso pra depois e entrar na ponte, tentar entrar na ponte que é 9, 10 pounds somente. Galera, tô aqui então agora na região da Tower Bridge, aquela pontezinha pequena ali atrás, né? E aqui é um lugar muito bonito, cara. Hoje o dia também tá show de bola. Então aqui você pode pegar um barquinho, fazer um passeio, subir até outros pontos turísticos. Ou você pode curtir aqui os bares que tem em volta. Ou fazer alguns passeios, que tem um castelo ali atrás. E aqui tem também como fazer a entrada e visitar esse navio aqui, ó. Vamos ver o que a gente vai fazer, mas eu tô com vontade de subir naquela torrezinha ali, ó. Bora, vamos esperar a galera aí que tá vindo. Vamos contornar o castelo pra ir pra ponte. E olha que lugar. Bora. Vamos lá na castelo. A última vez eu tomei um cafezinho dele. Agora ele não quer me dar o café. O Starbucks, agora é Starbucks. O bichão é foda, né? Ó, o cinegrafista amador aqui, ó. Siga o canal Muca, Rolê do Muca, Tour do Muca. Vou deixar aí na descrição e o link aí pra vocês. Tour do Muca. Vídeo de inglês, turco. Mas, desculpa, não português. Não português, sorry, desculpa. Se você assistir vídeo de português, é melhor vídeo, não, de até o mundo. Foi. Manda um salve lá pra Dona Célia, ela tá filmando você pelas essas câmeras ali, sabia? Salve! Vamos dar uma passada por aqui até o meio, fazer uma foto, mostrar. Tá um vento agora. Tomara que não tenha coletado muito vento nesse áudio aí, mas é um lugar muito da hora. Show, né? Muito grande esse lugar, velho. Vou fazer uma foto aqui. Passa carro, as pessoas vão atravessando. Muito da hora. Mano, mais uma subida numa escada. Cabulosa. Quebra as pernas, né, velho? Toda vez. Castelo, escada. Eu achei que eu tinha pago. Paguei 10 libras achando que tinha um elevador. Não tem, mano. Você tá doido. Olha aqui, ó. Período da construção da ponte. Nossa, que estrutura antiga, cara. Que doideira. Oi?
a roupinha para fazer a fundação. Move the move. Aqui como é que os caras vêm? Meteu o bagulho, ele foi arrancando nas pedras. Cadê? Ah, faz o buraco, né? Bombeando água. Faz o buraco, né? Fazer a fundação. Bate o coelho, né? Sim. O que é o negocinho? Hã? Ah, não, isso aqui é do elevador? Ou é o equipamento? Esse é o equipamento. Caraca, mano. Mais números usados ali pra construção da ponte. Da hora, né? Mais informações da construção. Cada táxis. Nossa. Muito louco. 53 mil metros cúbicos de concreto. Você tá maluco. Olha o tamanho da ponte. Do chão até aqui são 33,5 metros, né? Quilômetros. Metros? Metros. Oi? E essa bicicleta que fazer delivery? Nossa, fazer delivery nessa bike aqui é da hora, hein, Ulisses? Olha só. E a construção da ponte? Se liga. Ó, o vato ainda. Cara. Ô, lugar que você dá pra você saber, né? Não, eu tô fazendo meu move. Ué? Peixe, olha os caranguejos. As lagostas. E vai. Muito legal. Olha como é que era antigamente. Elas passavam na carroça, mano. Caraca. Que lugar, hein? Olha. Tem meu óculos, cara. Esse gato é verdadeiro? Parece. Olha, vocês estão vendo o gato. Tava com a Xanin. Ah, tem um Xanin ali, rapaz. Oi. Xanin. Pra quê? Um rampante? Pra olhar? Aquelas moedinhas. Cara, você faz seu próprio moeda. Ah, tá. Eu quero ver isso daqui, ó. A altura que a gente tá, mano. Como é que eu posso? Nossa, olha lá os barquinhos passando. Lá no final tá a London Eye. Que louco. Nossa. Olha lá, tem até um lugarzinho pra tirar a foto aqui. Qual que é o ângulo? O telefone, fodeu. Deixa cair não, hein. Olha, cara, que doido. No último rolê que eu fiz, eu desci naquela estação perto desse prédio ali, ó. Desci ali e daí subi. E agora eu fiz de cima, eu fiz o caminho contrário. Saí de lá e vim pra cá. E acho que ali a gente pode ver a parte de baixo, ver os carros passando ali embaixo, mano. Você tá doido? Eu acho que é isso mesmo. Tem um negocinho de vidro ali, né? Não é aquelas telas que os China faz, os Japa, que você acha que é de verdade e cai e a galera fica louca, né? Nossa, mano, agora eu tô com medo de verdade. Nossa. Caraca. Mano, tô preocupado agora. Tô preocupado em pisar nisso. Eu tirei sarro, mas eu tô preocupado em pisar nisso, cara. Nossa. Sorry. Mano, tem um espelho aqui em cima, pra quê? Isso aqui tem... Não pode pisar aqui não, né? Isso aqui tem 200 anos, né? Não, só vocês primeiro, que eu sou mais novo. Não pode pisar? Pode, vai lá você primeiro. Vai. Eu tenho, vai. Vai. E aí? Olha lá, depois correu, vai. Você tá doido, vai vocês. Não quero não. Mano, olha isso. Olha lá, tô olhando lá de baixo, pro espelho.
aqui feito? Hã? É. Ó, vamos virar agora, ó. Vamos fazer um círculo. Olha, mano, que da hora. Vai descendo. Peças de acabamento foi transportado de helicóptero. Ah, será que é uma reforma, mano? Que foi isso? Ah, foi só aquela parte de cima lá. Agora aqui tá as etapas de reforma dela. E cada modificação, como é que ela foi mudando, velho. Olha como é que ela era lá. E olha o acabamento que ela tem aqui agora. Que diferente, né? Tem que deixar M do negócio. Estamos da ponte, você tá doido, que negócio louco. Olha isso. E eu fui lá mesmo, rapaz, lá em cima, lá, ó. Você tá doido. Ai, não aguento mais máscara. Essa parada aqui é muito louco de Londres. Esse aqui é um porta-sal. Quando tem neve, os caras vão pegando isso e jogando nas escadas, tá ligado? Então eles deixam alguns reservatórios. Em toda a cidade você tem isso daí, então eles vão jogando nessas partes aqui, ó. Que as escadas, pra descongelar, pra galera não escorregar. Lá na cidade, no bairro lá onde é que eu tô morando, tem também, por todas as ruas, assim, é bem interessante. Nós pagamos pra entrar também no Engine Room. Bora lá, vamos ver como é que é essa máquina. Meu amigo. Olha aí. Carvãozão, velho. Cadê o lado? Olha lá como rola uma carvoaria. Ô Flávio, você não vai protestar? Fazer o processo? Não é nada ecológico, né? Não é nada ecológico. Vamos ver, tem mais maquininhas aqui. Tem roupas? Eita! Vem aqui. Ah, olha lá como é que é o negócio. 20 toneladas, meu amigo. Por semana, carvão, 20 toneladas. Mais máquina que tá rolando aqui agora. Olha lá. Essa máquina aqui, ela... Tirar um pouquinho, tá? Essa máquina aqui, ela funciona pra trabalhar a pressão. Provavelmente deve ser óleo, pra ponte abrir, porque essa ponte aqui, ela levanta, meu amigo. Pra passar barcos maiores, você tá entendendo? Você tá entendendo? Como diz o Papito? Ô Papito, faltou você nesse rolê, hein? Outro motorzinho. Olha lá, a bomba. E mantém a pressão do negócio. Acho que aqui tem uma descrição melhor aqui, ó. Olha lá, ó, como é que funciona. Etapa 1, etapa 2, etapa 3. Os pistões, coisa, a pressão pra subir a ponte pra passar o barquinho. O Flávio já sabia disso porque o Flávio é ciência, sabe? Umas chavinhas aqui, ó, que era usado pra trampar. O que que você acha? Imagina, era naquela escadaria lá trazer a chave errada lá em cima. Tomara que, lógico, essa chave é pra mexer nesse motor aqui, né? Mas isso é uma escadaria, hein? Olha a biela do motor, não é? Caraca. Grande, velho. Agora é só na base das máquinas novas. Caramba, olha aqui quem trampou, né? Galera que trabalhou na construção.
Sorvetinho é necessário, né? Sorvetinho da Ponte, 4 conto. 4 pila foi o Mohamed que patrocinou. Thank you, my friend. Por nada. Bom apetito, meu amigo. Meu amigo brasileiro. Por favor, aqui é duplo. El Pai pela Mundo. Se você não assistir, eu não gosto brasileiro. Boa, boa. Pai, nós estamos andando aqui em volta do rio. Altos bares e uns pedaços de navio aqui. Parece que os navios foram descompondo no decorrer do rolê, cara. Não tô entendendo. Tem uma âncora lá atrás, uma hélice. Ali tem outra âncora lá. O barquinho tá sendo aos pedaços aqui. Mais uma hélice. O que será que tá acontecendo, hein? Ah, mais uma hélice. É o... Provavelmente esse daqui, esse negócio aqui é do Pérola Negra, né? Aquilo dali pode ser do Holandês Voador, ó. Esse daqui, ó, do Holandês Voador. O Holandês Voador dava umas 5 dessa aí, ó. Isso aqui? Do Holandês Voador, hein? Mano, aqui era um porto, eu acho, ó. Tem uns guindaste ali, ó. Loucura, né? Tô entendendo o que tá acontecendo. Segundo a parte do rolê, tá só começando, meu amigo. E o Mohamed tá chorando. Então vai, qualquer um. Todo mundo já fez o pit stop, agora going. Olha onde é que eu voltei, olha onde é que eu voltei. Eu voltei aqui no pub, mano. Nesse pub aqui, ó. Voltei, mano. O vídeo hoje é de 50 minutos, mano. Se você não quiser ver, minutos, não vê. Galera, eu acho que aqui a gente finaliza esse vídeo. Hoje o rolê foi da hora. Se vocês curtiram esse vídeo aí, deixa o seu like. Quem ainda não tá inscrito no canal, se inscreva no canal. Se inscreva no canal do Mohamed, que eu tô deixando na descrição também desse vídeo. E a gente se encontra no próximo vídeo, beleza? É nóis, mano! Meu amigo, foi esse o rolê de hoje aí, hein? Se você gostou, pra finalizar, ó, deixa seu like, se inscreva no canal e tamo junto aí até o próximo vídeo.